Instagram, no Facebook também, doido. Vai logo compartilhando esse vídeo, dando teu joinha. Meu amigo Luizinho Sena, não deixe de compartilhar. Alexandre da Repotec, tamo junto. Olha, mais um projeto produzido e feito aqui na nossa equipadora. Então faça o mesmo, pegue esse telefone, ligue 98610-2827 e vem pro original. É dona dos alto-falantes, ponto final. Agora eu vou mostrar pra vocês o dono do projeto. O que é que ele vai dizer e ele vai falar alguma coisa. Nosso amigo Ulisses. Ah, sim. Chega batendo, meu pai. Pra mim, meu amigo, foi um privilégio conhecer uma figuraça dessa aqui, ter ele como amigo e cliente da equipadora Dona dos Alto-Falantes. Meu amigo, que você tem a dizer, passa aí pra esse Brasil inteiro aí. Demais. Tá satisfeito? E a amizade, né? E a minha equipe de trabalho, você gostou? Show de bola. Nosso amigo Levei Estênio. tudinho pra almoçar. Tá vendo aí? Será que o cliente ficou satisfeito? Não gastou R$1 ontem. Ele disse, é por minha conta, porque aqui eu gostei do serviço da equipadora. E ele foi e pagou almoço pra toda a galera. Eu vou falar o que no cabo desse? Ele vai falar o que de mim? Se apaixonou. É toda graça. Tá... Chega batendo, papai. Droga, cegador! Ligou a chave lá, meu filho. Ligou. Deixa eu ver. Não, liga a chave. Liga a chave lá. É. Aí é uma música combate. Opa, não,